Olhos abertos, uma salva de palmas para os nossos astros. Vamos conhecer o pessoal, a gente não conhece, obrigado a todos vocês pela presença, porque a gente não conhece, a gente só precisa conhecer cada um de vocês, a gente não conhece e a gente, é sempre um prazer ter vocês aqui no nosso show, tá? É um prazer enorme, tá? Muito obrigado a cada um de vocês por estarem aqui conosco. Tudo bem? Tudo. Seu nome? Acho que você que não tá bem. Não tô? Tá ruim? Seu nome mesmo, qual que era? Juliana. Juliana, obrigado pela presença, tá? Obrigada a você. Tá muito ruim? Tá. SCC? Vê se é SCC. Não, obrigada. SCC? Ai, eu não sei, tá horrível. Obrigado. Que é? Desculpa. Não, não tem problema, não. Não, não tem problema, tá? Mas tá gostando do show, pelo menos? Acho que sim. Obrigado, tá? Seu cabelo é tão bonito. É Garnier? É Garnier? Não. É vela? É vela. É vela, sabia? É bonita. É vela, tá vendo? Eu conheço. Obrigado, tá? Você veio com o seu marido, né? Isso. Qual era o nome dele? Alessandro. Lembrou, né? Obrigado, tá? Ainda bem, né? Tudo bem, seu nome? Leni. Leni, você veio com quem? Seu namorado, né? Rodrigo. É, tá. Tá com medo de esquecer de novo, né? Você conhece os dias da semana? Sim. Quais são? Segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. Isso, segunda. Terça, quarta, quinta, sábado, domingo. 6 dias. É, não, tá faltando um. Tá faltando, né? Tá contando tudo errado, né? Depois da quinta é o quê? Sábado. Quê? Seu nome? Suzana. Você veio com quem? Com essa aqui, Evelyn. Ah, com a Evelyn, tá. Quais são os dias da semana? Fala aí. Segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. Puta, igual o seu. São 6 dias, o que é? Tô contando. Qual? Segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. Tá tudo errado, não tá? Tá. Tá errado, né? Tá. Depois você explica pra ela qual que é o certo, tá? Não pode falar, não? Não. Depois você fala pra ela, tá? Bom. Que foi? O que aconteceu com você? Comigo? Nada. Eu tô tranquilo. Que é? Você entrou no bueiro. Entrou no bueiro. Ei, tudo bem. Seu nome? Adriano. Adriano, primeira vez no show? Sim. Tá gostando? Sim. Bom, né, cara? Obrigado por ter vindo, cara. Você falou que veio sozinho, é isso? Sim. Ah, legal. Mas tá gostando do show? Tô. É bom, né? Sim. É o quê? Perfume. Perfume. Tá sendo. É gostoso, né? Sim. Bom. Legal, Adriano. Obrigado por ter vindo, viu, cara? Valeu. Sim. Mesmo. Valeu. Viu? Só soltar aqui minha mão para eu continuar o show. Valeu. E o cheiro fica assim na roupa, isso que é bom. Né? Valeu, obrigado por ter vindo. Seu nome? Jura. É Marco. Marco veio com quem, Marcão? Vim com minha irmã e meu cunhado. Com quem? Desculpa. Com a minha irmã e meu cunhado. Ah, sua irmã e seu cunhado, isso, né? Você gosta deles? Sim. Legal. Primeira vez no show? Sim. Tá gostando? Sim. Quer voltar pro seu lugar? É um show diferente, né? Sim. Sim. Mas você não voltaria, né? Sim. Tá bom. Tá casado, né? Seu tá nome? Casado? É, não, casado. Seu nome? Gabriela. Cunhado. Hã? Gabriela. Gabriela, né? Você veio com quem, Gabriela? Com os meus amigos ali. Ah, seus amigos, né? Você gosta deles? Não. Tá gostando do show? Uh-uh. Não. Ah, merda. Não, não posso fazer show. Tá bom. Você voltaria aqui? Não. Tá bom. Tá errada, né? Sim. Tá falando besteira? Não. Sim. Acabou a gente conversa. Vai.
Vamos lá. Tudo bem, qual é o seu nome? Kathleen. Como? Kathleen. Kathleen, Kathleen. É de São Paulo, Kathleen? Sim. Paulistana mesmo? Uhum. Bairro, qual que é? Jardim Brasil. Jardim Brasil, ok. Uhum. Quantos dedos você tem em cada mão? 5. Muito bem. Sabe que as pessoas respondem, que vocês até errado, que a Kathleen sabia? Levanta assim, a gente viaja, né? Aí tem pessoas que perguntam, elas falam assim, ah, tem 10. Eu falei, então tem 20. É mentira, porque só tem 5 em cada um. A gente vai até confirmar isso, tá bom? Uhum. Vou levanta aqui assim, vou passar e você confere pra gente, pode ser? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9... 10. Jardim Brasil. Depois do 10? 11. Tem 11 dedos. Eu também sou da Zona Norte. Pessoal da Zona Norte de Conterrado. Na verdade, você tem uma vantagem, viu? Você tem 2 a mais que o Lula. Você tem 11, ele tem 9. Você tem 2, ela tem 11. Hã? Tem 2 a mais que o Lula. Hã? Sim. O que foi? Ela esqueceu o nome. Esqueceu, né? Qual esqueceu? É. Faltou qual? O Bet. O Bet, é. Bet. O Bet. Qual que é o seu bairro? O Bet. Belém! Mas tá perto da Zona Norte ali, quase, né? Ele é o quê? Zona o quê? Não faço a mínima ideia. Não é meio também, não. Eles que moram naquela região. É. Faltou o Bet. Bem errado, né? Uhum. Muito errado. Conta pra ela, pra gente entender aqui. Vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Bete, 8, 9, 10. Entendeu, Kathleen? Que nem Kathleen, Kathleen, sabe a Branca de Neve? A gente aprende desde criança, porque essa é uma fábula muito antiga. Até eu, que sou pequenininho, conheço. É Branca de Neve e os... Bete Anões. Hã? É Bete Anões. Bete Anões. Não? É, uai. Você é de Minas, você falou uai, você... Eu sou. Ah, de Minas, Minas. Qual que é o seu nome? Ana. Ana. Kathleen, a Ana, você que é de paulistana, vá. E a Ana mandou bem aqui. Sabe o James Bond? Sabe aquele que é o espião? Esse você conhece, que eu tô ligado, né? Uhum. É o 00? Perdão, é porque ela não sabe. Ela não sabe. Mineiro, fala rapidinho. É que assim... Fala. Explica pra ela. Burra. Você é o quê? Burra, eu achei ela. Burra. É, explica pra ela. É burra mesmo, viu? Vamos lá. É. Tudo bem? Seu nome, irmão? É Vara. Quem que ele é? Vara. Peraí. Seu nome. Nome mesmo. É Capivara. Capivara. Ah. Seu sobrenome? Vara. Vara, você veio com quem, Capivara? Não, não tem graça, pessoal. Não. É, normal, é igual o João. Quem que é? Você veio com ele? Sim. Vocês são conhecidos? A gente é casado. O que vocês são? Casado? É. Qual que é o nome da sua esposa? Ixi, esqueceu. Vou foder aqui. Cláudia. Como? Cláudia. Cláudia. É Cláudia? Cláudia. Cláudia, tá. Cláudia do quê? Vara. Você casou com a Cláudia Vara há quanto tempo já? 15 anos. Hã? 15. 16 anos. 15 anos ela levou Vara no nome. No nome. É. É, Cláudia. Tá certo? Não. Não. Não levou Vara? Não, é Vara. Não, levou ou não? Não. Não. Ô, menino, é Cláudia Vara. Você é conhecido nas redes sociais, né? É, um pouco. Quantos milhões de seguidores você tem? Não chega a 100 milhões, é mil, 10 mil. Não chega a 100 milhões, não é mil. 10 mil. 100 milhões? 10 mil? É. Tem, tá. Caramba, é porque é difícil. Mas tem achar, ali outro? Achar capivara. É. Tá, então vem tirar uma foto com a gente aqui, porque... Levanta aqui, ó, um pouquinho. Só perguntar aqui, seu nome? Seu nome? É. Caps. Caps. Caps da cadeia. Caps é negócio da prefeitura, do governo, não é? Vem cá, Vara, aqui. Vem legal, cá. O Caps. Vai dar a volta só, ali, ó. Dá só volta dá a volta ali. Aqui, não, cara. É mais rápido aqui. Não, o Leite tá confundindo ele, vem cá, velho. Vem cá, vem cá. Mais perto.
Aqui eu prazer, Vara. Tudo, caralho, velho. Que prazer te ver aqui. Só vai atrás do Sunny, Vara. Varinha, cheio. Isso. Chega atrás do André lá. Fica atrás dessa esposa aqui. Vem cá, aí, vou tirar uma foto aqui, ó. Já levou Vara. De boa. Vara, viu? Caramba. Obrigado, Vara. Uau. Puta. Vai por esse caminho que é mais perto. Vai lá, Vara. Entendi nada. Vai. Não, eu só perguntei. Você já conhecia o Vara? Não entendi. Você já conhecia o Vara? Sim. Falei que é famoso? Abertos. É formiga pra matar, hein, moleque? Tudo bem, seu nome? Tá sem som aqui, ó. É, pessoal. Vitor, você veio com quem? Hã? Meus pais, minha irmã, meu cunhado. É normal ele dançar assim? Você tem quantos anos, Vitor? Você pulou aqui há 20? Não parece. É, não parece mesmo, você tá burlando aqui. Mas, cara, o show é de hipnose, ó. Lê lá. Não é de dança. Você atrapalhou, cara. Mas foi bom? Foi bem mal. Foi bem mal. Não pode, o show é de hipnose. Tá bom, vou tentar. É, não dá. Não, né? Vai tentar não. Senta aí. Palhaçada, viu? Palhaçada. Não pode, tá? Porque é normal, a gente solta a música para vocês se divertirem. Só que às vezes a pessoa tem vontade de dançar. Só que atrapalha muito, mas muito o show. A pessoa às vezes quer dançar e não pode. Essa é a real. A música é para você, não para a pessoa que tá aqui no palco. Porque a pessoa que tá no palco, ela tá aí hipnose, ela não pode dançar. Porque dança não é possível, velho. Olhos abertos! Olhos abertos! Oi. Vai lá, Sam. Já nem fala, não precisa explicar. Vocês não. Querem que ele continue aqui? Não dá, né? Não. Quer que eu continue ou não? Não. Não, castigo, não. Sai do show, tchau, velho. Não dá pra você continuar. Vamos lá, onde você tá sentado. Pô, não dá, então. Não dá pra continuar. O cara que atrapalha o show, ali? Você vai de castigo, né? Vai de castigo, o Sani vai te levar lá. Não dá pra você continuar, irmão. Porra, atrapalhando. Precisa até amarrar o tênis dele, que já vai dando novidade. Que pariu, velho. Aí, ó. O que que aconteceu aqui? Tudo bem, seu nome? Ana Laura. Ana Laura? Sim. Hã? Sim. O que aconteceu aí? Quem te beliscou? Ela aqui, ó. Foi você? Não. Você que beliscou ela? Sim. Ele foi por trás, assim, ó. É. Troca de lugar, né? Troca aqui, ó, com ela aqui, ó. Troca aqui com ela. Não tem problema que ele fica longe dele, que ele tá beliscando. Complicado, é. É, alguém vai sentir? Muito. Você sentiu aí ou não? Não? Você sentiu? Bem levinho, tá? Legal. Ah. Tudo bem? Peraí, você também sentiu? Não senti nada, não. Não, você sentiu, não. Né? Quem foi? Aqui, ó. Foi. É que ela tem 11 dedos, você não percebe, entendeu? Nem ela sabe que ela belisca. É o 11º, ela vem de... Na muquifinha. Cutucadinha do lado, é. Se o seu amigo não foi... Tá ótimo esse. Vai. Vai lá, vai. Só pra... Porra, foi você, irmão? Não. Porra. Foi você, né, foi de novo? Foi, sim. Foi ele. Ele tá te beliscando. Você não tá vendo, velho. É de tá longe aqui. Ele. De longe ele tá beliscando, velho. Ah, não é possível. Velho.
todos os olhos abertos. Aqueceu, agora pode ir. Falaram que ia relaxar na hipnose, né? Perdendo os quilinhos. Seu nome mesmo? Victor. Senta aí, velho. Eu gostei de você, vai. Vamos lá, vai, André. Aí joga o pódio. Vamos jogar, vamos lá, ó. Olha só que legal, gente. Eu trouxe aqui, ó, um pó chamado pó hipnótico. Toda vez que a gente joga esse pó no rosto de vocês, vocês voltam naquele estado de hipnose imediatamente. Alexa? Alexa? Qual a origem do pó hipnótico? Não sei. Alexa Sina, Alexa Sina. Não, ela é da Sina. Você conhece a origem do pó hipnótico? Ele volta ao estado normal? Isso, volta ao estado normal. É, é isso. Alexa, desliga. Alexa, desliga. Desliga. Beleza. Olha só que legal. Trouxe aqui um pó chamado tudo pó Alexa hipnótico. Tudo Alexa Sina, comprou na Sina. Toda vez que a gente joga esse pó no rosto de vocês, vocês voltam naquele estado gostoso de hipnose... imediatamente. É gostoso, né? Sim. Sim. É. Cheirar lá na cadeia. Já conheci o pó hipnótico? Sim. Gastei... É bom, né? Não. Não. Isso. Vai lá, só sentar aí que... Só... Não, não, só pra sentar aqui, pai. Organizando, ó, o pó hipnótico aqui, ó. Você atrapalhou o show, você estava aquecendo e entrar no campo? Cansou. Ah, vai dançar lá. Cara. Ô, Jorge, ela tinha perguntado para você. Hã? Jorge. Não, que é. Capim, não precisa não falar, não. Você é a esposa do Jorge. Entendeu nada. Dona Jorge. Bem, parece o bumerangue. Você joga, ele volta assim, sabe? Não é o do Instagram, não, esse aqui, ó. Você joga, ó. Bem, e você? Tudo ótimo. Tudo bem? Podia estar melhor. A gente tem duas opções aqui. Ou a gente fica conversando a noite inteira comigo ou você quer dormir? O que você quer? Eu quero dormir. Mas eu não consigo fazer isso com você. Abre a mão, abre a mão, abre a mão. Abre, levanta aqui, ó. Eu vou jogar o pó na sua mão. Ó. Sua mão está cheia de pó. Se você quiser dormir, você tem que jogar o pó no rosto e aí você dorme. Senão a gente fica conversando a noite inteira. Você que escolhe. Eu não vou jogar. Você que escolhe, não? Você jogar. É só jogar. Se jogar, de qual? Uma salva de palmas para os nossos braços.